está com fome? Oh, mas eu estou com muita fome mesmo. Mas eu estou com vontade de comer pipoca. E eu de comer mel. Ei, meninos, espera aí. Eu tive uma ideia. Já sei. Vamos juntos e misturado fazer o seguinte: juntar pipoca com mel e fazer os dois juntinhos. Vamos? Pipoca com mel? Sim, meninos, é muito gostoso. E vamos fazer o seguinte: vamos fazer uma festa com muita pipoca com mel. Vamos lá! E eu também quero, ai, não me esqueça que não sou. Vamos lá, Todinho. Ei, não pode faltar música, não. Então solta o som, DJ.